Meu nome é Mari. Oi, Mari. Tenho 16 anos. Teria se estivesse viva. Foi mal. Então. Pois é. Isso é um antes e depois. A festa não começou ainda. A fogueira está ali. Eu não sei Alguém se fala e nem vai começar. temos uma representante aqui. Mentira, não vai ter festa, a gente vai pra Marte. Isso aqui é só Um foguete. uma coisinha pra fingir, entendeu? Uma estação espacial. Que o nosso foguete tá escondido no meio das plantas. Temos uma representante do Senhor aqui. Estava na igreja 2 minutos atrás. E ela vai mostrar. Essa pessoa Sangue de Deus tem poder. Oi, Tati. Diga oi, Tati. Oi. É isso. Ô, Zil! Dá pra parar? Se você vier pra cá, você vai apanhar, cara. Eu vou dar volta. Cadê o olho? Meu, eu só não te quebro porque a gente é brother, tá ligado? Tá ligado, João? Ô, vamos mandar um salve pro Jorge? Salve pro George.